A paz do Senhor para a igreja. Nós estamos felizes nessa tarde, pela oportunidade que o Senhor tem nos dado de chegar nessa igreja para adorar junto com os irmãos. E Deus me deu dois versículos para dar para a igreja. Eu convido a igreja para nós lermos no livro de Jeremias. Jeremias, no capítulo 1, os versículos 11 e 12. Glória a Deus. Capítulo 1 de Jeremias, versículos 11 e versículo 12. Se você achou, diga glória a Deus. Repete comigo, igreja. Ainda veio a minha palavra do Senhor dizendo. Que veio, Jeremias? Eu disse, vejo uma vara de amendoeira. E diz assim a palavra do Senhor. E disse-me o Senhor. Está fraco? Disse-me o Senhor. Viste bem, porque eu velo sobre a minha palavra para a cumprir. Amém, igreja. Glória a Deus. Eu quero falar um pouco da fidelidade de Deus nessa tarde. Eu quero dizer para a igreja que a gente se alegra quando a gente lê o livro de Jeremias somente em falar o nome Jeremias, porque o nome Jeremias significa Jeová estabelece. E é Ele quem estabelece tudo nas nossas vidas. E eu quero também dizer para a igreja que quando a gente fala de Jeremias, a gente está falando do profeta do coração. Sabe por quê, igreja? Porque o livro de Jeremias tem 52 capítulos e fala a palavra coração 50 vezes. É Deus dizendo para nós que Ele está preocupado com o nosso coração. Tu crê? Glória a Deus. Algo de Deus vai acontecer e Deus está trabalhando as tuas emoções nessa tarde. E aí a Bíblia vai nos dizer, igreja, que este profeta, ele vai ser chamado aos 20 anos de idade. E Deus vai mostrar para ele exatamente a primeira visão. Ele está agora vendo a sua primeira visão. Aí Deus diz, o que é que tu está vendo, Jeremias? Ele vai dizer, eu vejo uma vara de amendoeira. Significa que ele estava... Aí Deus vai dizer, viste bem, porque eu velo sobre a minha palavra para cumprir. Sabe o que é que Deus está dizendo para Jeremias? Você está vendo bem para a primeira visão, você está vendo bem. Eu quero começar contigo para te dizer que eu sou fiel. Eu quero começar contigo, Jeremias, para te dizer que a jornada vai ser longa, mas eu vou ser fiel nessa jornada. Eu quero te dizer, Jeremias, que a chamada é profunda, os espinhos no caminho são muitos, mas eu estarei contigo todo o tempo e não te deixarei sozinho. Glória a Deus. Igreja, é interessante porque alguns foram chamados desde o ventre. A Bíblia diz que Paulo, ele foi separado desde o ventre. Isso está escrito em Gálatas, capítulo 1, versículo 15. A Bíblia diz que João Batista foi cheio do Espírito Santo desde o ventre. Lucas, capítulo 1, versículo 15. Glória a Deus. Sansão foi nazireu de Deus desde o ventre. Juízes. Capítulo 13, glória a Deus, versículo 4 por diante, aleluia. Isaías, Deus fez menção do nome dele desde o ventre, Isaías 49, versículo 1. Mas Jeremias é diferente. A Bíblia diz que antes que ele se formasse no ventre, Deus havia o santificado. Tu entende esse negócio, igreja? Sabe o que é que Deus está te dizendo? É que antes até das células se cruzarem, ainda em nível de DNA, Deus foi lá para capacitar Jeremias para aquela grande obra.
Segura na mão de quem está do teu lado e diz aí para ele ou para ela: Deus conhece o teu DNA e ele te preparou para esta grande obra. Alebaraxá. Glória a Deus. E sabe o que é forte nessa história, igreja? Vê que coisa linda. A Bíblia diz: antes que você se formasse no ventre, eu te conheci. Eu te santifiquei. Glória a Deus. E aí, igreja, você sabe que o primeiro órgão a se formar no corpo humano é exatamente o coração. É o primeiro órgão a ser formado e é o primeiro órgão a funcionar. Porque o feto ali, quando ele começa a se formar, aí o coraçãozinho pequeno começa a dar as primeiras batidas e começa a impulsionar o sangue para o resto do corpinho daquele bebê que está lá dentro. Aí Deus diz: antes disso eu já estava lá. Sabe qual foi a palavra que desceu agora para você? Deus manda te dizer que ele vai chegar antes na tua história. Aleluia. Antes da calúnia, antes da perseguição, antes do perigo, antes da dor, antes da doença, ele está dizendo: eu vou chegar primeiro. Glória a Deus. Jesus está aqui. Glória a Deus. É para quem crê, mas Jesus está fazendo uma coisa grande neste lugar. Glória a Deus. Aí o que acontece, igreja, é que Deus vai chamar Jeremias para esta visão. E ele vai mostrar Jeremias exatamente, glória a Deus, numa chamada que Deus coloca este vaso, este instrumento de Deus, no meio de uma geração perversa. Ele vai profetizar, porque a igreja, a história de Judá, está dividida em três fases. Existe um divisor de águas. Na verdade, na vida de todo crente tem um divisor de águas. Tem algo que acontece na vida do crente, que ele vai se lembrar das coisas que se passaram antes, das coisas que se passaram durante e das coisas que se passaram depois. Tem algo que vai acontecer na tua vida que vai mudar radicalmente a tua vida. Aí isso vai ser um divisor de água, sabe por quê? Porque Deus vai te dar força para atravessar essa divisória. E aí a Bíblia diz assim, igreja, que o divisor de águas de Judá foi exatamente o cativeiro em Babilônia. E os profetas estão divididos em três grupos. Os profetas que profetizaram antes do cativeiro, que são vários profetas, inclusive Jeremias. Os profetas que profetizaram durante o cativeiro, que foi Daniel e Ezequiel. E os profetas que profetizaram depois do cativeiro, que foi Ageu, Malaquias e Zacarias. Aí eu quero dizer para você que ainda estamos aqui em Jeremias, antes do cativeiro. Mas uma geração perversa, Jeremias foi colocado para profetizar não só para a nação de Israel, nação de Judá, mas também ele profetizou para 10 outras nações. Aí Deus está dizendo: quantos que estão aqui sentados, que eu chamei não somente para esta nação, para a missão nacional, mas eu estou dizendo: te prepara, prepara o passaporte, porque tem missão internacional também. Será que tu pode levantar tua mão direita e dizer: eu creio, Deus, que o milagre vai acontecer? Glória a Deus. E aí, igreja, a Bíblia diz que há um simbolismo muito forte com relação a esta planta amendoeira. A amendoeira é uma planta que ela floresce duas estações antes das outras. Enquanto a maioria das plantas lá em Israel floresce na primavera, a amendoeira vai florescer exatamente no verão. Ela vai dizer para todas as outras: Deus começou por mim,
Glória a Deus. Mais uma vez, Deus mostra para nós que Ele está com a intenção de antecipar alguma coisa que Ele falou. Tem coisa que parece que vai acontecer no final do ano. Era para acontecer no final do ano, mas é só para quem crê. Deus está trazendo para agora. É mistério, viu, igreja? Pega alguém que está do teu lado, traz juntinho para você e diz assim: Deus está trazendo aquela promessa para agora. Abra a tua mão e recebe. Glória a Deus. Glória a Deus. Ela se antecipa, a igreja. Ela floresce antes, ela frutifica antes. Glória a Deus. Aí Deus manda nós irmos lá no livro de Êxodo. Quem trouxe Bíblia, abra sua Bíblia. Êxodo, capítulo 25. Ô, glória. Versículo 33. Quem pede? Nós vamos a Endioreplessau, Camacia. Sabe onde é que nós estamos agora? Nós estamos exatamente na construção do tabernáculo. Deus diz para Moisés: Moisés, você vai fazer um castiçal de 7 braços. Olha, Moisés, eu quero castiçal todo de ouro. Porque eu não quero metal misturando, não. Eu não quero mistura, eu quero pureza. Glória a Deus. Vai ser todo de ouro castiçal. Agora olha para quem está junto de você, para duas pessoas, para quem está na esquerda e para quem está na direita, e diz assim para ela, profetizando: glória a Deus, o teu Deus é Deus de detalhe. Diz para outra: o teu Deus é Deus de detalhe. Ele é Deus de detalhe. Ele é berecanda súbria. Aí Deus vai dizer para Moisés: olha, Moisés, eu quero que você desenhe. Mistério, né? Glória a Deus. Eu quero que você desenhe lá no castiçal todo de ouro. Você vai desenhar um ramo de amendoeira. Com flores e com frutos e com botões. Está aí escrito. Êxodo capítulo 25, 33, por diante. Está dizendo o que é que Deus mandou Moisés fazer. E você vai trabalhar aí. Vai ficar esculpido. Só quem pode entrar no Santo dos Santos, aonde vai ficar o castiçal, é o sumo sacerdote. Mas é porque eu quero que todas as vezes que ele for alimentar o fogo, porque o fogo arderá continuamente sobre o altar e não pode se apagar. E todas as vezes que ele for alimentar o fogo, ele vai olhar para o castiçal e vai ver a amendoeira. E eu vou dizer para ele: eu sou fiel. Eu sou fiel. Eu sou fiel. Eu sou fiel. Oh, glória, é muito forte, igreja. Deus está dizendo que é fiel nas coisas pequenas. No amanhecer, no anoitecer, no cuidado com você, no teu dia a dia, na tua história, em te trazer para aqui, em falar contigo, em te dizer que te ama. Ele está dizendo: eu sou fiel em conservar a tua vida, em te proteger do mal, em te dar livramento. Ele está dizendo: eu sou fiel, te dando forças para adorar. Glória a Deus. Aí Deus manda nós irmos para Números, capítulo 16 e 17. Mistério, viu, igreja, nesta tarde. Abra tua boca, porque Jesus está neste lugar. Glória a Deus. Vamos dar uma passeada no Pentateuco, né? Nos livros de Moisés. Nós não podemos chegar no 17 sem antes passar no 16, porque acontece um mistério em Números 16. Sabe o que é que acontece? 3 homens se levantam.
três homens se levantam contra uma liderança. E eu quero dizer para a igreja que não adianta ninguém se levantar contra aquilo que o Senhor estabeleceu. Toda ferramenta preparada contra ti, Deus vai colocar por terra. Porque a chamada é de Deus, Ele quem se responsabiliza. Ainda que se levante o espírito do governador, não deixe o teu lugar. Porque maior é o que está contigo do que o que está do outro lado. Três homens se levantam. Dois da tribo de Rubem e um da tribo de Levi, Corá, Datã, Abirão, se levantam contra Moisés e Arão. E dizendo assim: olha, por que que isso é com eles e não é com a gente? Porque tem pessoas que não entendem que a chamada é individual. Deus faz como quer. Tem tesouro na tua mão, que é um tesouro individual, igreja. Tem um dom na tua boca que não tem na boca de ninguém mais. É individual. Tem um mistério tão profundo na tua vida. Tem uma história tão encoberta na tua vida que quantos já tentaram entender, mas não vão entender, porque é coisa do céu. Glória a Deus. E aí a Bíblia diz que eles começaram a se levantar e daqui a pouco já tinha 250 líderes junto com os três contra Moisés. Agora era 253. Daqui a pouco mais 14 mil pessoas já estavam se juntando a essa conspiração. Até o ponto de Moisés orar, porque crente só resolve problema difícil na oração. Glória a Deus. E quando Moisés ora, Deus diz assim para Moisés: Moisés, manda o povo se juntar aqui na frente do tabernáculo. E Moisés diz ao povo: olha, assim diz o Senhor, hoje eu farei uma coisa nova. Avisa o povo que se afaste da tenda de Corá, Datã e Abirão, porque eu vou fazer uma coisa que eu nunca fiz. Tu crê, igreja, nesse negócio? Lá na tua casa vai acontecer uma coisa inédita. Ai, minha fé, glória a Deus. Sabe uma coisa inédita? Deus está dizendo para alguém: eu vou começar por você no meio da tua família. É muita gente na tua família, mas eu vou começar por você. As portas vão se abrir por você. O mistério vai começar na tua casa. Somente para alguém entender que a chamada contigo é diferente. Deus manda dizer para alguém que dos filhos da tua mãe tu fosse escolhido para esta grande obra. Aí Deus quer começar por você. Olha aí a chave na tua mão para tu abrir a porta primeiro. Abra a boca. Somente quem crê que está recebendo uma chave na mão direita, levanta a mão e dá 30 segundos de glória para Ele. Aí a Bíblia vai dizer, igreja, que a terra se abriu e engoliu tudo que era de Datã, Corá e Abirão. Morreu todo mundo da sua família, e seus bens, e suas casas, e seus tesouros foram engolidos pela terra. E de repente saiu fogo do altar, porque do altar tem fogo. Saiu fogo do altar, e o altar e o fogo saiu assim, ó, soltando no meio da multidão. O fogo saía do altar para a multidão, do altar para a multidão. E aí a Bíblia diz que o fogo só acertava no culpado. Mas tinha culpado inocente, mas o fogo só... Aletria, súbria. Fala para quem está do teu lado e diz assim: Deus não vai errar o alvo. Ele vai acertar na pessoa certa.
Ele vai acertar no cantinho, como Davi acertou no cantinho de Golias. Não vai ter armadura que possa proteger, porque Deus sabe o cantinho para derrubar o gigante. Arebekalashada. 250 corpos no chão, mortos, queimados pelo fogo do altar de Deus. Assim que os 250 caíram no chão, a Bíblia diz que Deus mandou uma praga, e a praga começou a matar, matar, matar. E de repente tinha 14 mil deitados no chão, sem vida. E Arão vai orar e Deus vai cessar. Mas Deus só cessou quando o último culpado sofreu a pena. Sabe o que Deus está mandando dizer para essa igreja? Aquele que se levantou contra você vai ter uma recompensa do céu. Eita, glória a Deus. Aí Deus vai dizer para Moisés: Moisés, não acabou ainda não. Chama os líderes das 12 tribos. Pede a cada líder uma vara. Coloca o nome das 12 tribos nas 12 varas. Na vara de Levi, tu coloca o nome de Arão. Pega as 12 varas, coloca lá dentro do tabernáculo. E amanhã, repete comigo, amanhã, 24 horas, Deus vai deixar um sinal. Tu crê, igreja, nesse negócio? É para quem crê. Repete comigo bem forte. De hoje para amanhã, Deus vai deixar um sinal na minha vida. Creia, igreja. Glória a Deus. Eu quero chamar a atenção da igreja num parêntese. Todas as 12 varas eram de amendoeira. Repete comigo, varas de amendoeira. Podia ser outra árvore, podia, mas Deus queria amendoeira. E quem pede, se Deus quer? Tecandaxúria. Glória a Deus. E quando foi no outro dia que Moisés entrou para pegar as 12 varas, ele pega a vara de Arão. Ela está florida. Eita, como é blessed. A vara de Arão está com flores e com frutos. E o detalhe, igreja, os frutos estão maduros. Aí você diz assim, que mistério é esse? Sabe quanto tempo você planta uma amendoeira para que ela possa florir e dar frutos? Em média, 5 anos. Mas Deus está dizendo, o negócio vai ser antecipado. É para chuva. Eita, que Deus está falando com alguém nesta replaça. Tem uma quantia que era para bem longe, mas Jesus está dizendo, vou antecipar na tua conta. Tem algo que vai ser antecipado. Segura mesmo, porque Jesus está falando muitas vezes a mesma coisa. Deus está dizendo, 24 horas eu fiz o que a natureza faria com 5 anos. E eu quero te dizer outra coisa, igreja. A natureza ainda precisava de uma raiz. E ainda precisava das folhas para captar os raios do sol, para fazer seiva bruta, seiva elaborada, para dar da canda súbria. Mas nós estamos falando de uma vara seca. Nós estamos falando de uma coisa que só Deus pode fazer. É mistério, igreja. Segura na mão de quem está do teu lado e diz para ela: tem coisa na tua vida que somente Deus pode fazer. E Ele vai fazer, Ele vai trazer à existência aquilo que ainda não existe. Levanta a tua mão direita e chama a existência para você. Aquilo que ainda você precisa para acontecer. Deus está dizendo, vai acontecer. Oh, glória. Aleluia. Glória a Deus. Que mistério tão profundo. Eu estou sentindo Deus nesse lugar. Glória a Deus. Eu estou sentindo Deus neste lugar. Vamos para Gênesis, igreja. E vamos concluir. Gênesis, capítulo 30. Versículo a partir do 32 por diante. Nós temos outra situação. Essa situação é muito forte. Por quê?
Porque a Bíblia diz que Jacó, ele vai para as terras de Padan Arã, as terras do seu tio, e ele vai trabalhar 14 anos pelas suas duas esposas. Depois de 14 anos, ele fala com seu tio Labão e diz assim: olha, eu quero um salário. Eu preciso de um salário, porque agora eu tenho esposa, tenho filhos, eu preciso de um salário. Aí Labão diz: o que é que você quer, Jacó? E Jacó vai dizer: eu quero o rebanho salpiscado, listado, malhado. E aí Labão diz: tudo bem, eu vou te dar o rebanho. Aleluia. Só que na surdina ele chama os filhos e diz assim: leva o rebanho salpiscado, malhado, para longe de Jacó. Ele combina uma coisa e faz outra. E aí Jacó, quando procura o rebanho salpiscado, malhado, não encontra. Mas diz para quem está do teu lado: a tua bênção não está condicionada a ninguém na terra. Ainda que alguém coloque o pé, mas Deus vai tirar o pé de alguém para poder te abençoar. Eita, dá 30 segundos de glória, porque Deus está tirando. Deus está tirando. Alguém se colocou na frente, mas vai ter que sair para a promessa se cumprir. Da chá. Glória a Deus. E aí a Bíblia diz, igreja. Aleluia. Que Jacó, quando olhou no rebanho, não tinha mais nenhum salpiscado, nem malhado, nem listado. Aí ele disse: glória a Deus. Ele começou a apresentar a situação a Deus, porque ele tinha promessa. O pacto abraâmico estava na vida dele. Aí, igreja, o que acontece é que Deus diz assim: Jacó, pega 3 varas. Eita glória. Pega 3 varas: estoraque, plátano e amendoeira. Tu pega as varas e de casca as varas. Vai fazendo listas nas varas. Segundo segredo, Jacó, tu pega o rebanho forte e separa do rebanho fraco. Aí Deus está dizendo: porque eu não tenho negócio com fraqueza, meu negócio é com rebanho forte. Diz aí para quem está do teu lado: está escrito, diga o fraco, eu sou forte. Pode estar morrendo, mas você é forte. Pode estar ferido, mas você é forte. Porque está escrito: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Glória a Deus. Jacó, tu vai pegar o rebanho forte, separado do rebanho fraco. Tu vai pegar esse rebanho forte. Todas as vezes que as fêmeas forem tomar água, tu vai pegar a vara e vai agitar as águas. Eu pergunto à igreja: o que é que tem a ver uma vara com a água agitada e com as crias dos animais? Igreja, se você for olhar com o olho carnal, não tem nada a ver. Mas se você for olhar com o olho espiritual, somente pela obediência de Jacó, Deus foi no DNA daqueles animais. Deus foi lá dentro do DNA das fêmeas e dos machos quando cruzavam. E ele colocou no DNA informação para que a cria nascesse salpiscada, malhada e listada. Tu crê que dois rebanhos, o casal liso, tinha cria listada, salpicada e malhada? É para quem crê que Deus vai mexer aonde você não pode mexer, somente para te abençoar. Dá 30 segundos de glória para esse Deus que pode ir aonde você não pode ir, que pode fazer o que você não pode fazer, que pode entrar lá no gabinete, pegar o papel e assinar por você. Ele vai te dar vitória. Glória a Deus.
Daqui a pouco, o rebanho de Jacó estava maior que o de Labão. Olha o segredo, igreja. A vara de amendoeira. Deus dizendo para ele: eu sou fiel. Alguém não quer que você prospere, mas eu quero a tua prosperidade. Alguém disse que você não vai ter nada, mas eu quero que você tenha tudo. Aquela profecia contrária que alguém te deu, que você não vai sair do que está, Deus manda te dizer: nesta tarde eu vou fazer prosperar. Tá pequeno, mas vai ficar grande. Tá pouco, mas eu vou aumentar. Alguém sorriu da tua situação, mas eu vou mudar a história. Recebe esta palavra, igreja. Glória a Deus. Glória a Deus. Daqui a pouco o rebanho dele era maior do que o rebanho do seu tio, porque foi Deus que aumentou. Somente quem crê que Deus já está com a mão nas tuas finanças. Somente quem crê que Deus já está com a mão na tua conta bancária. É Deus que está lá, administrando os números nessa tarde. Enquanto tu adora, Deus vai lá na conta e vai administrar. E alguma coisa que tu pensava que não ia ter condições de poder comprar, Deus está dizendo: creia, eu vou fazer mudar essa história. E alguém vai ficar surpreso com o que eu vou fazer. Glória a Deus. Nós vamos concluir, igreja, também Gênesis. Aleluia. Agora nós vamos para 43 de Gênesis. Talvez um dos capítulos mais lindos da palavra de Deus. Igreja, a Bíblia diz que José estava no Egito. Glória a Deus. Há mais de 13 anos. Agora ele já era governador do Egito. Glória a Deus. E como governador do Egito, no tempo da sequidão, que já estava nos anos de seca, seus irmãos vão a primeira vez ao Egito comprar comida. E quando chegam no Egito, José reconhece, mas os irmãos não reconhecem. Aí José prova os seus irmãos, prende por 3 dias. Eles dizem: nós somos filhos de um único pai. Nós somos em 12, um já não existe. O outro está com o nosso pai, por isso que estamos em 10. E aí José diz: vocês mentem. Mas mesmo assim eu vou mandar comida para a família de vocês, mas um de vocês vai ficar preso. Aí prende Simeão, voltam 9 para junto de Jacó. Quando os 9 chegam, eles contam o que aconteceu no Egito. E o homem é bem severo em dizer: eu só vou vender comida para vocês se vocês trouxerem o vosso irmão caçula, o mais jovem, Benjamim. E aí, igreja, o lindo de tudo é que os dias se passaram. A comida acabou e eles tinham que voltar. E agora o pai não quer deixar Benjamim ir, mas aí Jacó, ou Judá, se coloca na frente e diz: meu pai, eu dou a minha vida em troca do meu irmão, mas eu não deixo ele ficar lá. Jacó concorda e deixa seus filhos partirem. Mas antes de partirem, aleluia, 43 e 11 de Gênesis, se você trouxe a Bíblia, abra a Bíblia. A Bíblia diz que Jacó preparou um presente entre a sombra. Dessa vez vocês não vão de mãos vazias, não. Vocês vão levar um presente. É para quem crê que dessa tarde você não vai sair de mão vazia, mas Deus já preparou um presente. Aleluia. Aí no versículo 43 vai dizer assim: levai para aquele homem um pouquinho de bálsamo. Repete comigo: bálsamo. Igreja, bálsamo é uma essência que tranquiliza. Sabe, tem hora que a pessoa está sentindo dor, coloca o bálsamo, a dor passa.
O bálsamo alivia. O bálsamo tira a tensão. O bálsamo muda a história. O bálsamo estava entre os presentes que a rainha de Sabá levou para Salomão. Primeiras Crônicas, capítulo 10, versículo 10. O bálsamo estava entre as essências que a rainha Esté tomava banho durante 6 meses para poder se encontrar com o rei Assuero. Essência real que Deus mandou de presente para José. Somente quem crê que nessa tarde tem essência real neste lugar. Glória a Deus. Levai também um pouquinho de mirra. Repete comigo, mirra. Mirra, glória a Deus. Também uma essência real. A mirra estava também no banho de Esté. Mas também a mirra foi um presente que os reis magos levaram para o rei Jesus. A Bíblia diz que os reis magos levaram incenso, ouro e mirra. Glória a Deus. A mirra também era um componente do óleo da unção. A mirra também foi usada para ungir o corpo de Jesus. A mirra é uma essência valiosa, preciosa. Aí Deus está dizendo: eu estou dando algo precioso para alguém nesta tarde, neste lugar. Sabe o que eu acho lindo em Deus, igreja? É que o terceiro presente que está dentro dessa caixa que Jacó manda é o mel. Repete para quem está do teu lado. Segura bem na mão dele e diz assim: mel. Olha, igreja, se fosse num tempo normal, o mel seria normal. Mas nós estamos em um tempo de seca. Nada brotava, nada dava flor. E a igreja sabe que o mel depende das flores, porque as abelhas precisam do néctar para fazer o mel. E já havia muitos anos sem produção na terra, porque a terra estava seca. Mas ainda havia mel em Canaã. Sabe por quê? Por causa da promessa. Aleluia. Porque Canaã é a terra que mana leite e mel. Eita, glória a Deus. Segura firme na mão de alguém e diz assim: independente da abelha, independente das flores, independente da produção que a terra pudesse estar dando, não podia faltar mel na terra que mana leite e mel. Porque é promessa de Deus. Sabe o que é que Deus manda dizer para a igreja? Que ainda que tudo esteja dando errado, mas a promessa de Deus vai se cumprir na tua vida. Alebandachá. Tem mel na terra. É pra que da xúria. Alebarachayafá. Eu quero convidar a igreja para ficar de pé, porque tem uma essência nova descendo de Deus. E Deus está me dizendo, e eu tenho que fazer. Você vai fechar os olhos e você vai, aleluia, com os teus olhos fechados. Mistério, né, igreja? Deixa Deus fluir na tua vida. Vocês lembram que no começo eu falei do coração? Porque Deus estava trabalhando no coração. Ele permanece trabalhando no coração. Tudo que Deus falou aqui foi voltado para o teu coração. Só se você puder, pega a tua mão direita e coloca no coração da pessoa que está do teu lado. Porque Deus vai fazer uma obra agora. Somente quem crê, diga glória a Deus. Somente quem crê, diga glória a Deus. Levanta o teu pé direito e bate no chão. Depois tu levanta o esquerdo e bate no chão. E deixa Deus deixar você conquistar a terra que Ele te prometeu. Há um limite demarcado, mas Deus está dizendo: eu vou fazer você passar este limite. Eu vou te dar mais do que alguém disse que você tinha direito. Abra a boca, mistério. Abra a boca. Aí você, com a mão no coração dessa pessoa, você já começou a sentir as batidas do coração dessa pessoa. Sabe o que é que Deus está dizendo? Eu sou vida. Glória a Deus.
E eu quero te dizer que no final da caixa de presente tinha amêndoas. Eita, rebadarebecamanácia. Aí José pôde ver no seu coração que estava na hora de se revelar. E agora ele olhou e ele viu que os 12 estavam ali. E tinha 11 irmãos na sua frente, do jeito que ele havia sonhado. Levanta teu pé, porque Deus está dizendo: eu sou fiel, eu sou fiel. Porque tem crente que está vivendo o melhor de Deus nessa tarde. Recebe este presente. Presente estou neste lugar. Quero vos encher. Quero deixar a minha bênção. Quero trazer à existência aquilo que ainda não existe. Vai acontecer. Eu vos digo: abri a vossa boca. Tem crente que vai receber uma essência completamente nova. Uma língua diferente que desce nesse mistério para você. E quem não é batizado, abra a boca dando glória. Abra a boca e dá glória para ele, que ele quer te encher. Recebe aí um presente do céu. Tu crê, igreja? Tem algo de Deus sendo desfeito, sendo refeito. E Deus está renovando as forças de alguém nesta tarde. E alguém vai voltar para agradecer. Se você puder, abraça esta pessoa que está aí junto de você. E segura este abraço e fecha teus olhos, porque Deus quer deixar um sinal. Ele quer curar alguém aqui. Ele quer fazer um milagre. Eita, vaso, abre mais a tua boca, porque tem mistério nesse abraço. A promessa vai se cumprir. Diz aí pra ela: a promessa vai se cumprir. A promessa vai se cumprir. Abre bem a tua boca, que eu quero encher. Oh, glória a Deus.